Muchas gracias, afición. Este es para vosotros. Vem pra novinha, beleza? Ela tá de boquinha de fita. Ela gosta da minha cabeça. Tá com a minha pica. Vem pra novinha, beleza? Ela tá de boquinha de fita. Boquinha de fita. Ela gosta da minha cabeça. Tá com a minha pica. Оператор, хочешь суши? Хочу. На рыбу. Спасибо, мне. Спасибо, chính là cướp nhà băng. Không tin mày hả? Mày tin cái con cái cạt. Minha beleza, ela tá de boquinha de fita.
Carter, want to do math problem? Yes. Okay, Izzy's going to give it to you, okay? Okay, what's 369,823 times 2? 799,646! Let's do one more. Okay, 269,437 times 6. Thank you.
Posso